A confeitaria da Johanna aderiu ao Pix para facilitar o pagamento das encomendas de fim de ano. 60% dos clientes optaram por usar a ferramenta e ela também adotou essa nova forma de transferência. Muitas vezes eu preciso comprar algo para mim, então tenho essa facilidade de fazer a transferência pelo Pix sem pagar nenhuma taxa, porque às vezes a pessoa que eu vou fazer a transferência não tem o mesmo banco e também na empresa. Muitos fornecedores eu acabava tendo que pagar pelo boleto e isso demorava cerca de 2 dias para esse boleto ser compensado pelo banco, para só assim a empresa enviar o meu pedido. E com o Pix eu faço o Pix e a empresa já envia o pedido na mesma hora. O Pix começou a funcionar em novembro e, em menos de um mês, 44 milhões de pessoas e 3 milhões de empresas já haviam se cadastrado no sistema, de acordo com o Banco Central. Cerca de 1 milhão de chaves por dia. Só na primeira semana de funcionamento, o Pix movimentou mais de 12 milhões de reais. A transação instantânea a qualquer hora do dia, que não envolve dinheiro vivo e sem cobrança de taxas, mesmo entre bancos diferentes, são algumas das vantagens dessa nova modalidade de pagamento. A ferramenta é considerada segura, mas é preciso ter cautela na hora de fornecer os dados e cadastrar a chave no sistema. As instituições financeiras, elas estão fazendo o cadastramento das chaves de Pix nos seus próprios aplicativos. Ali eu faço o meu cadastramento. Se ligarem para os clientes, se entrar em contato via WhatsApp, via mensagem, via o que for, não é um modo confiável de se cadastrar a chave Pix. Isso sim pode ser uma fraude, pode ser um golpe.